Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 109, que a Minardi M191 Ferrari que Pierluigi Martini correu em 1991. Indo ao fascículo, logo no começo, a edição dizendo o seguinte: equipado com motor Ferrari, né? A Minardi naquele ano, ela deu um enorme salto, né? Decidindo colocar os poderosos motores V12 da Ferrari, né, para ver se a performance do carro melhorava mais, né, ainda mais com esse canhão empurrando o carro, né, mas os altos custos, né, de manutenção da marca, né, do motor, né, fez com que a Minardi desistisse dessa operação ao final da temporada e partisse para um novo motor para 1992. Né? Detalhes aqui, né? O Pierluigi Martini aqui no detalhe da foto e ele em ação durante o Grande Prêmio de Mônaco daquele ano de 1991. Né? Mais detalhes daquela temporada, a temporada que também viu o aparecimento do motor Yamaha V12, né? Empurrando a Brabham, no caso aqui de Mark Brundle, né? Uma forte marca, né, pelo menos no motociclismo, né, tentando se dar bem também no automobilismo, né. Mais momentos na foto aqui, Jean Alesi pilotando pela Ferrari, né, ele que foi muito disputado ao final de 1990, né, com a Williams fazendo um pré-contrato e o Alesi acabou quebrando esse pré-contrato para ir diretamente para a Ferrari, né? O sonho falou mais alto, né? Então ele já acabou desistindo de uma equipe certa, né? Que ele já tinha já assinado, inclusive, né, com a Williams, para decidindo correr na poderosíssima Ferrari, né? Abaixo aqui, o campeão mundial de 91, né, daquela temporada, Ayrton Senna, nessa foto aqui aparenta ser Alemanha, talvez, né, ele correndo aqui, deixa eu ver, não tá falando qual corrida, né, mas comentando do piloto brasileiro que levou o título daquele ano, né. Abaixo aqui, o companheiro do Pierluigi Martini, né, Gianni Morbidelli, né, correndo pela Minardi, né, na prova, cadê a prova aqui, não diz qual a corrida aqui, né, mas ele participou daquela temporada como piloto da Minardi, né. Outro que correu naquela temporada, né, inclusive sendo a última dele, foi Emanuele Pirro, né. Ao final de 1991 ele decidiu deixar a Fórmula 1, né? Então naquele ano ele correu pela equipe BMS Scuderia Italia, né? A Dallara, né? Competiu pela marca naquela temporada. Ele foi companheiro do JJ Leto naquele ano, né? Abaixo aqui, Mark Brundle, né, que chegou na sexta colocação no GP da Bélgica, né, levando a Brabham e Yamaha a marcar um ponto naquela prova, né. Outra foto aqui, a equipe sensação daquela temporada, né, foi a Jordan, né, aqui no caso no GP de Mônaco, pilotado por Andrea De Cesaris, né, eles que fizeram um equipamento bastante veloz, né, e aproveitando de toda a potência do leve motor Ford, né, e eles conseguiram fazer uma temporada muito decente naquele ano de 1991, né. Mais momentos, a Footwork, né, correndo no GP da Hungria, né, a Aeros, que foi vendida para o grupo japonês de transportes, né, então ela foi rebatizada de Footwork, e aqui pilotada por Alex Caffi, né, empurrando o carro, o motor Cosworth, levando o carro durante aquela temporada, né. Abaixo aqui,
na abertura de temporada em Phoenix, né? Alan Prost pilotando a Ferrari, né? Tentando quebrar a hegemonia da McLaren Honda naquela temporada de 91, né? Mas no final da temporada veríamos que a Ferrari não era a equipe da vez, e sim a Williams, né, que foi a grande adversária da McLaren naquele ano, né? Abaixo, a Tyrrell com motor V10 Honda, né? A partir daquele ano 91 a McLaren começou a usar os V12, né? E os antigos V10 foram repassados para a equipe Tyrrell, né? Que teve o Stefano Modena como piloto principal, né? E Satoru Nakajima como segundo piloto, né? Por isso o investimento da Honda na equipe, né? Aqui, Nigel Mansell com a Williams, né? Com a FW14, um ótimo carro, né? Muito veloz, só que quebrava muito ainda, né? A confiabilidade era muito ruim, né? Mas que permitiu ao Mansell chegar até o final do campeonato, né, em Suzuka, disputando o título contra Ayrton Senna, né? Ele acabou perdendo por um despiste que ele sofreu na curva 1 ao perder o ponto de tangência da curva, né? Abaixo aqui, Scuderia Italia, né? O JJ Leto levando o carro na prova... acho que de Monza, da Itália mesmo, né? Não tá falando qual corrida, né? Outro que andou razoavelmente, né? Apesar das limitações do carro, foi Mika Hakkinen, né? Pilotando a Lotus, né? Durante a prova de Silverstone, né? Abaixo aqui, a Nicola Larini, né? Correndo com a Lambo V12, né? A equipe Modena Lambo 291, né? Um carro que acabou competindo pela categoria, né? Tinha um mecenas por trás, mas o dinheiro que ele prometia não foi entregue. Aí a equipe, para não perder todo o investimento que eles foram que foi pedido, né, resolveu colocar o carro para correr naquela temporada de 91, né? Indo para a parte de tecnologia, né, vendo detalhes do carro, mostrando ele aqui nos boxes, né, com o poderoso motor Ferrari empurrando, né, e o comparativo mostrando a Ferrari 642, né, daquele ano, e abaixo a Minardi M191, né, fazendo um comparativo de design de carro, né? Mais detalhes aqui, né, a parte traseira, né, e toda a eletrônica que tinha que pôr, né, que era necessário para fazer esse motor V12 funcionar da maneira correta, né? E ele tinha as seguintes especificações: ele tinha um motor Ferrari, um motor tipo 037, um V12 a 65 graus com 3.499 centímetros cúbicos, né, um 3.5, que davam 720 HP a 13.800 RPM, duplo comando de válvulas, 5 válvulas por cilindro, a parte de eletrônica e injeção da Weber Marelli, câmbio manual Minardi de 6 marchas, que tinha 505 kg de peso. Essas eram as especificações do carro, né? Mais detalhe aqui, né, um desenho em raio-x do carro, né, mostrando todos os detalhes que tinha daquele equipamento daquele ano, né? E falando sobre equipes, falando sobre a Minardi Team, né, de 1985 a 1990, né, criado pelo engenheiro Giancarlo Minardi, né. Aqui vemos o ano de estreia deles, no ano de 85, né, o Pierluigi Martini pilotando para eles durante o Grande Prêmio de Mônaco, 85, né. Uma foto interessante, né, 1990, Carlo Kitty, né, demonstrando o motor que ele criou, né, um V12 que ele fez, e que a Subaru acabou comprando a ideia, né? Acabou patrocinando essa ideia do Carlo Kitty, e ele teve muito perto de estrear na Fórmula 1, né? O legal é que esse motor da foto aqui, eu tive o prazer de ver lá no, na matriz da Tamiya, em Shizuoka,
né? Eles acabaram adquirindo esse motor e ele fica exposto bem na entrada do prédio lá da administração da Tamiya, né? Esse motorzinho Subaru V12 feito pelo Cardo Kit, né? 1986, Andrea De Cesaris no Grande Prêmio de Mônaco, ainda com o carro velho em termos, né? A M185B, né? Uma atualização do carro de 85. Né, e o De Cesaris levando o carro, ele que vinha equipado com motor Motori Moderni, né, um turbo Motori Moderni empurrava esse carro, né. Mais momentos nessa foto aqui, 1987 em Monza, né, Alessandro Nannini levando a Minardi M187 ainda com motor Motori Moderni naquela prova daquele ano, né. 1988, GP da Bélgica, a Pierluigi Martini, né, correndo com a M188, agora empurrado pelos motores Ford, né, tá uma foto deles na temporada de 88, né. 1987, Grande Prêmio do México, M187 com motor Moderni, né, com o piloto espanhol Adrian Campos ao volante, né. E uma foto muito interessante, 1981, uma prova de Fórmula 2, né, o italiano Michele Alboreto, né, dando a primeira vitória para Minardi na Fórmula 2 daquele ano de 1981, né. Continuando aqui, né, 1990, San Marino, a Minardi M190 empurrado por motor Ford, né, e no caso pilotado por Pierluigi Martini. E uma nota interessante aqui, naquele ano mesmo de 1990, o seu companheiro de equipe foi o italiano Paolo Barilla, né, o herdeiro do império lá da alimentício de massas da Itália, né, a Barilla, né. Ele foi piloto da equipe durante a temporada de 90, né? E falando sobre corridas, né, a famigerada prova do GP do Japão de 1989, né, prova essa que marcou a primeira vitória de Alessandro Nannini na Fórmula 1, mas, diga-se de passagem, né, o vencedor real foi Ayrton Senna, que mesmo depois de ter se chocado com Alan Prost na chicane da pista, ele ainda retornou, trocou o bico do carro e voltou para vencer a corrida. Só que numa manobra política da FIA, né, ele acabou sendo desclassificado e o italiano da Benetton acabou sendo o vencedor daquela prova, né. Falando sobre pilotos, né, falando sobre grandes pilotos, né, no caso, falando sobre o belga Jack Hicks, né, um piloto que teve uma história muito boa, né, na Fórmula 1, um grande piloto vencedor, né, que não foi campeão mundial, mas que poderia ter sido, né, tamanha a velocidade em pista que ele desenvolvia. Né? Ele aqui competindo no Grande Prêmio da Alemanha de 1973, correndo com o carro da McLaren, né? Na verdade, naquele ano de 73, ele era piloto Ferrari, né? Mas como a Ferrari não participou dessa prova, ele acabou conseguindo um lugar na equipe McLaren para fazer a prova de 1973, né? Aqui em 1968, no Grande Prêmio da Alemanha também, ele correndo com a 312B, a Ferrari, né, já fazia uso de asa, né, na parte traseira, né, e o Hicks pilotando esse carro, né. Aqui em 1969, agora correndo pela equipe Brabham, né, ele teve duas vitórias naquela temporada, né, e acabou ficando com o vice-campeonato daquele ano de 1969, né. E no detalhe abaixo aqui, 1973, com a Ferrari 312B3, né, ano dificílimo para a equipe. Esse carro, ele tinha um chassi muito ruim, né, bateram muita cabeça, né, foi um dos motivos também que ela não participou do GP da Alemanha daquele ano, né, e o Hicks tentando fazer esse carro funcionar, né.
voltando novamente falando sobre Jack Hicks, nascido na Bélgica em 1º de janeiro de 45, estreou no Grande Prêmio da Itália de 1967. Está falando que a última corrida foi no Grande Prêmio da Alemanha 1972, mas está erradíssimo isso aqui. Ele correu bem mais que isso, né? Duas vezes vice-campeão, 1969 e 1970, com 114 largadas, 8 vitórias. A primeira vitória dele foi no Grande Prêmio da França de 1968 e a última vitória dele no Grande Prêmio da Alemanha, 1972. Achei o erro, repetiram a última vitória dele duas vezes aqui, né? Com 25 pódiums, né? 13 pole positions, 14 voltas mais rápidas, e ele pilotou pelas equipes Cooper, Ferrari, Brabham, McLaren, Isso, Lotus, Wolf Williams, Ensign e Ligier, né? Ele teve uma carreira relativamente longa na categoria, né? Mais detalhes aqui, ele em 1976 correndo com a Wolf Williams, né? Em qual prova aqui? Não está falando a prova, né? Essa Wolf Williams, no final da temporada, o dono da Wolf acabou tirando o Frank Williams da liderança da equipe, né? E em 1977 eles apareceram como Wolf Ford, né? Um ponto interessante aqui, né? Foi o último ano do Frank Williams como dono da sua primeira equipe Williams, né? Depois ele reapareceria de novo com a nova equipe Williams, com sociedade do Patrick Head, né? Ele correndo no Mundial de marcas, né? Pela Ferrari, aqui numa prova de 1970. Com uma Ferrari 312 PB, né, empurrado por um fortíssimo motor de 5 litros, né, naquela temporada, 1970 ele correu com 5 litros, o 512S da foto, e depois ele foi correr com uma 312 PB, aí no caso não tem a foto, né. Aqui abaixo, em 1978, em Mônaco, correndo com a Ensign naquela temporada. Né? A próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Ferrari 312 B2, que Jack Hicks correu em 1972. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Esqueci de mencionar que iria fazer um slideshow de como eu customizei essa miniatura, né? Apesar de ser uma customização rápida, né? Ela teve modificação, né? Usei adesivos da britânica Grand Prix de Caos, né? E com isso eu dei uma, eu consegui dar uma atualizada no carro, né? Coloquei adesivos na parte de entrada de ar aqui acima da cabeça do piloto, né? E um patrocinador que não aparecia aqui na parte traseira, né? Foi os adesivos que eu coloquei, né? Bem como também o da Minardi, né? Na asa traseira que tinha naquele ano e que, engraçado, né? Na miniatura não acabou não aparecendo, né? Então com isso deu uma melhorada, né? Nos detalhes dessa bela miniatura que a coleção colocou, né? Ela tá muito bem feita mesmo, né? Só ficou devendo esses patrocínios, né, que apareceram naquele ano na prova, se eu não me engano é de Portugal ou da Itália, não, pela asa baixa é a prova da Itália, né, ou Bélgica, não sei ao certo, eu sei que estava faltando alguns detalhes para deixar ela mais fiel ao que competiu naquela prova, né? Gostei muito mesmo, tá muito legal mesmo, eu achei que veio bem, bem detalhada a miniatura, né? Uma equipe muito simpática, né, que existiu na Fórmula 1,
né? Por anos competiram na Fórmula 1 até no começo dos anos 2000, que provavelmente acabou toda aquela vontade do Giancarlo Minardi, ele acabou vendendo a equipe. A princípio com um australiano, né? O Stoddard, né? E depois o Stoddard foi revendeu essa equipe e hoje ela é a AlphaTauri, né? Um braço da Red Bull que compete também na Fórmula 1, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.